José Luiz Guimarães de Carvalho, vai ver. Segundos, 82 centésimos. Duas faltas, 8 pontos perdidos no desempate. Chegada para José Luiz Guimarães de Carvalho. Vai. Segundos e 27 centésimos. 3, 2, 2, 7. E um percurso limpo, tempo menor do que 32 e 27. E um percurso limpo é o desafio para Flávio Grilo Araújo, partido de Brasília, Negreiro. É o tempo da líder do desempate, Stephanie Macieira. Merecidos aplausos a Flávio Grilo Araújo e Pacífico de Brasília Negresco. Ele melhora a marca do desempate, 31 segundos, 86 centésimos. É agora o tempo da liderança. O número 4 deste desempate é para Felipe Braga e Le Prince. Segundos, 73 centésimos, 3, 2, 7, 3. Duas faltas, 8 pontos no desempate. Chegada para Felipe Braga e Le Prince. Próximo conjunto é número 5 no desempate do Mini Grande Prêmio Invernal. Em pista, Carlos Vinícius Gonçalves da Mota. Ele vem apresentar Trento.
31 segundos, 78 centésimos, 3, 1, 7, 8, uma falta, 4 pontos perdidos, chegada de Carlos Vinícius Gonçalves da Mota e Trento, terceira melhor classificação até este momento no desempate. O próximo conjunto já em pista para o desempate. É número 6 da ordem de entrada. André Américo de Miranda vem apresentar Ordela do Ian. O desafio 31,86. A liderança de Flávio Grilo Araújo. Percurso sem falta. 3,1,86.31 segundos, 83 centésimos, 3,1,83, uma falta, 4 pontos perdidos, este o resultado no desempate para André Américo de Miranda e Ordela do Ian. Com esse resultado ele tem nesse momento a quarta posição do desempate. Número 7 do desempate, Carlos Vinícius da Mota, Cleófas. Segundos e 65 centésimos, um percurso sem falta. Vamos aplaudir Carlos Vinícius Gonçalves da Mota, Cleófas. Ele tem com esse resultado a terceira posição no desempate do Mini Grande Prêmio. Com o número 8 da ordem de entrada, está em pista Yuri Mansurguérios para apresentar Quatro Rossi, Mega Mamute, VIP e Plus. Yeah.
37 segundos. 6 centésimos, 3706. Sem faltas. Chega Yuri Mansurgueros em 4 rosas. Mega Mamute VIP Ipos. Ele tem a quarta posição no desempate com este resultado. E nós iremos neste momento fechar o desempate do Mini Grande Prêmio Guerral. Último conjunto em pista, número 9, é Luiz Francisco de Azevedo, Lady Blue. Segundos, 29 centésimos, 3129, 4 pontos perdidos no desempate. Este é o resultado final para Luiz Francisco de Azevedo e Lady Blue. É a quinta melhor posição no Mini Grande Prêmio Guerval.